streamer, vou viver de YouTube. Eu tava dividido entre a faculdade e as streams. Eu tava fazendo stream quase todo dia. Eu E a tava stream demorou muito tempo pra dividido entre a crescer, mano. Você faculdade vai passar e muito as tempo streams. pegando Eu tava fazendo 30, stream 40, quase todo 50 dia. viewers E, e, tipo, tipo, não vai e a passar stream muito demorou disso muito durante tempo tempo, pra até crescer, mano. menos. Você vai passar E muito as disso stream durante 40, tempo. todo dia. É, com o Brand Erática é foda, mano. Pra mim, tanto faz, velho. É isso que manda aí. Baraflex, Baraflex. Que vocês vão jogar aí? Eu vou. Nossa, vocês estão orando na Flex? Nossa. Cara, você tá no prato, essa bosta ainda, velho. Eu tô no prata ainda, meu Deus. Prata 1 já pega ouro também. Bora mais um. Bem, você sabe. Joguei o moleque pro outra sala ali, velho. Deixa ele pro Tink, velho. Bora. Joguei pro Bolsonaro dele, velho. Vai ficar alugado. Vai ficar alugado. Fala aí, Mário. Tá E mutado o Mickey, Mário. aí? E aí, Kaique? Beleza, mano? De boa? Bora um LOLzinho? Bora um LOLzinho? Silenciei ele também, velho. O Sulida tá falando sozinho lá, velho. Eu silenciei o lag agora. Leg. Você vai ficar logado, hein? Ai, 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 véi. Tá que nem um bobo falando. Vamos silenciar o dela também, véi. Oi? Vamos silenciar o dela também. Silenciei o leque dela, né? Fala, véi. Mas como é que silencia os caras? Agora vou desmontar o leque. Agora deixa o moleque mutadinho, velho. Silenciei o dela, velho. Agora eu vou silenciar o dela, velho. Mas como é que você silencia? Não é ele que coloca ali o silenciar? Aperta com o botão direito e vai silenciar, velho.
Ó, o Deto tá silenciado ainda. O lag tá, né, burro? Não, acho silêncio é só pra você, véi. Nossa, que bostaço, velho. Que burro, velho. Burro, dá zero pra ele. Não sei, velho. Mas tem a opção aqui, silenciar a voz do servidor. Mas daí vem o servidor todo. Ok, silenciar a voz do servidor. Desativar a áudio no servidor. Sei o tempo, não, velho. Ah, velho. Você é muito bobinho, velho. Tá com uma musiquinha aí, velho. Qual que é o comando desse put pra entrar, velho? Sei não, hein? Bora depois ir lá no... No Minecraft. Quebrar essa base dos caras. Bora, velho. Vou fazer uma armadilha, velho, velho. Ah, mas dá tá trabalho. Você tem que gravar uma... Mas numa live, né? Pega e grava, a gente faz todos os... As armadilhas, tá ligado, velho? Ele vai esperando explodir tudo, mano. Vai jogar do que, Mario? Você foi de Pyke? Ou um Pok? Escolhe aí, porque deu sei o que pegar. Quer ir de Zai? Eu vou de Rakan, velho. Que Zai, cara? Rakan o que, Mario? Quer ir de Zai? Que preguiça, meu Deus. Perdi o ban. Deus não escolhe primeiro ainda, que bosta. A gente vai ter que escolher a partida primeiro ainda. Vai de quê? Vou de Pyke. Ah, beleza, então onde vai? Que isso aí, Sully? Política, né, velho? Cunho político, né? Cada coisa que a gente vê no Facebook, cara, a gente não dá até medo. Meu Deus do céu. Estão prontos para a melhor Sandra BR, Rui, Rui, Rui.
Sendra contra Aren. Porra, fit, né, velho? É minha Sindra, gente. Pode ficar tranquilo. Daqui a pouco tá. 0/ todos. Todos. 0/ todas as kills. Todas as kills. Brincando, sou de ficar brabo, não. Estou muito triste com vocês pensarem isso de mim. Vou chamar o Blondie pra jogar depois, eu. Muito triste. Nossa, eu comecei a jogar igual uma batata com Leona. Tava top 180, agora eu tô 425. Onde vocês veem isso aí? No LoL Geographics. Vou dar uma olhada lá, ver se eu tô top 1000 mais ou menos. Vamos ver lá, aí lá o Ido. É que vocês vão jogar de Leona e jogar alguma DC que não é agressiva, você tá fudido, velho. Foda. Vamos ver o Shima. Vamos ver a Ilaoi dele. Nossa, 1700 Shima. Tá foda. Você tá quanto de Syndra? De Syndra? Não, de qual que você joga mais aí? Leona. Tá quanto, Leona? Olha. Cheguei a 180 do BR. Vê quanto que tá, eu tô de área aí. Deixa eu ver aqui. Faz tempo que eu não jogo, deve estar. Eu acho que não aparece, então. Acho que só aparece os... mais jogado. Olha, o win rate com o Deco 50%, com o Billy 56%, com o Brunão 64%, com o Leg 61%. Aí, yeah. Comigo 52%. Meu jogo? Meu jogo? Uhum. Achei que era o seu. 67%, é o seu? Deixa eu ver a tua... Nossa, a tua rita tá em 9.700. Tá feio também. É que tem muita gente que joga DR, né? A Ri, Lau e... Tipo, tem pouca gente que joga drone. Ó, tem gente aqui, ó. Tô indo. Vai. Ainda bem que ele errou, né? Morreu. Aí, ele morreu. Não entendi, vocês falaram que eu depois... Oh, meu Jesus Cristo, amado. O cara já tá se trollando, Maria. Já tá trollando, já. Manda ele tomar no cu, já. Seu filho da puta, desgraçado. Vem mais. Porra, City. Ah, velho, já me fodi. Oh, desgraça, mano. Não tenta puxar, mano, que agora vai dar ruim se puxar. Dá certo tudo, mano, é que vai dar puto, mano. Só que eu peguei depois o 6, né, então. Ou 2. Tomou um pau, olha ali, velho. Tá mal, velho. Assim pra não pegar no seu uma bomba. É boa. Contou.
Ah, que errei. De boa. O cara fica focando, é foda demais, velho. Só que ele é papelzão, né? Se a gente pegar ele, já é. Por quê? É, agora só que ele tá mais esperto já também, né? Ah, filho da mãe, velho. Tá sem mana, né? Tá com visão aqui, ó. Tá certo, né? Aqui ó, jogo nosso ali. Puxa. Tá sem puxão? Ih, filho da mãe. Eu já vou pegar o puxão de novo, hein? Peguei. Ela não é vira em cima dela. Ai. Deixa o Django. Fodeu. Olha, velho, tamanho de estudo que eu tomei, velho. Cadê o nosso Django, velho? O cara me ajudar, ficou moscando ainda. Chega os caras, eles iam matar, eu acho, eles, né? Oi? Ah, Jinx sim. Só que o Django deles tava ali, né? Aqui para não perder a XP. Dá um último hit aqui só. Parece que eles estão com visão na moita ali, mas tá. Não consegue tirar ainda. Não, a gente já perdeu, velho. Nem puxa que eles vão pegar 600 agora, mano. Fala, cuidado. Beleza. Tem que você puxa esse cara aqui agora, se ele estiver ali ainda. É. Nice, velho. Não dá pra puxar ela nem mata, hein? Ah, não vai dar não, que tô tá longe. Eu falei que eu vou tirar a visão deles aqui, ó. Cuidado aí. Vai lá. Vou pegar a catapa aqui. Vou bater esse martelo ali. Beleza.
Que hora que é bom ir pra base? É bom ir junto com você? O ideal é sempre ir junto comigo, porque senão eu fico sozinho na lane e farma. É. Nossa, desceu um bom. Gente do céu. Gente, vai proteger meu mid, gente. Vai proteger meu mid, gente. Vai proteger meu mid! Vai lá, Mari. Isso aqui tem... Não, os caras estão descendo, os caras estão descendo. Eu vou pegar XP aqui. Viu meu mid que se foda, né? Nossa, os caras estão vindo aí. Nossa, que isso, eu me fodi. Nem saiu o ult, não fez nada, velho. Que merda. Nossa, o jungle é ruim demais, velho. Cadê um gank ainda, mano? Vai morrer ainda, bem. Acho que vou deixar ele morrer ali, velho. Se eu for aqui, vou morrer também. Meu Deus do céu. Cara, tá só de espectador, velho, essa desgraça aí de si. Os caras tão lá no... Nossa, gente, sério que vocês não estão dando pressão sem os Illion na lane? Nossa. Ele chegou agora aqui, fi. Agora, né? Exatamente, ele chegou agora. A gente chegou agora, fi. Uhum. Corri. Vai cancelar ainda, véi. Cara, nossa, o cara é burro demais, vai perder o arauto ainda.
Eu já até desânimo jogar, velho, com esses caras, mano. Oh, meu Jesus, credo que o cara fez isso, não acredito. O cara foi soltar o arado na frente do Darius, velho. Ah, gente, tem uma Jinx aqui, meu Jesus Cristo. Meu bot já era, fi. O Diego veio aqui um monte de vez e matou nós. Não consegui nem clicar, velho, contra o Spock do Zé. Os caras vão descendo aí. Pare. Boa, gente. Meu. Oi. Vem, Nini. Boa. Cuidado, cuidado que não posso ir. Tô sem nada. Será que vai dar? Vai nada. Ah, agora me fugiu. Um aliado foi eliminado. Shima, oi. Fica pronto que ela vai vir, ó. Ela vem, acho que ela vai base, eu acho, hein. Porra, matou, velho. Putou, filha da puta. Olha, vou. Essa mata a sua torre, velho. Nossa, eu tô com dano. Ó, tá vindo tudo aí. Só corre tudo. Nossa, errei pro chão ainda, velho. Não mata essa gente. Ah, velho, nossa, mano. Feliz ano jogar com os. Nossa senhora. Morre.
Gente, eu tô forte, gente. Se vocês, olha. Tá sozinho, sendo forte. Foda, mano. Pega um Django muito ruim e não faz nada, mano. O Django lá é muito bom ainda, mano. Gente, eu tô forte. É só vocês saberem se posicionar, gente. Não. Eu tô fazendo as TF mais tortas que a minha rola. Pelo amor de Deus. Meu Jesus, mas esse Django também, pelo amor de Deus, gente. 0/6, agora tá vindo, cara. Ah, daí vida e sai, né? Errei, meu cara. Hoje não, meu filho. Gente, espera eu acertar o Q e o I, gente. Pronto, daí pronto. Vão pra cima. Cobre o cu deles. Olha, eu fiz Rabadon, gente. Eu fiz Rabadon. Vou fechar mais um item aqui. Pronto, gente. Eu tô muito forte. Tô muito forte, sério. Vou pegar a Jinx no top aqui, ó. O que essa Irelia tá fazendo, velho? Tá bebendo. Tá drogando. Meu Jesus. Foi solado pelos meses. Puta que calma, gente, não se precipite. Olha, você viu o deforte que foi mesmo? É isso, velho. Que bosta, mesmo. Ela me matou em 2 segundos, velho. Ai,
Desgraça de LOL, mano. Vai tomar no cu, velho. Chegou filha da puta. Ai, mano, eu vou nessa, tá adormecendo hoje. Vamos ver o que é esse Kha'Zix lazarento aqui, velho. Cara, é ouro 3, velho. Cara, é main jungle. Vou entrar bem. Vou deitar. Tchau pra vocês. Falou, Sully. Até mais, mano. Falou pra vocês, hein. Falou, Deco. Até mais, mano. Falou, Mariano. Até mais. E aí, só no Minecraft? Eu tô aqui, Marão. Fazendo um castelo aí. Oi? Fazendo um castelo aí. Ganhar lá, não. Perdemos, velho. Mano, o Django Kha'Zix ficou 0/6, mano. Só morrendo. Não deu um gank, velho. E o Django dos caras gankando tudo, matando tudo, velho. Aí é foda, velho. Tem, sei lá. Olha o anãozinho aqui passar, distrair, velho. Passar raiva. Passar raiva, mano. Esse lazarento. Já vazaram, Marão? Vazaram já, velho. Passaram raiva demais. Vou nem dormir, velho. Digo ruim demais, velho. O cara pega o casinho que tem noção nenhuma, velho. Dá um gank, mano.
Vai de se fuder, velho. Nossa, dura bem mais baixo d'água, né? Pois olha, esse aí já viu um monte de sangue. Thank you.
Jogando o que aí, Manel? Jace, velho. Caranzinho, pá. Deixa eu se montar aí. Vai ter nego ruim demais, mano. Vai tomar no meio do cu, mano. Nem me fala, velho. Parece que o cara se esforça pra perder, velho, que não é possível, né, que ser ruim desse jeito, mano. Jogando com o Dé aí. O Dé, não sei o que tá. Eu tô sozinho aqui, velho. Não sei o que o Dé tá fazendo. Acho que ele nem tá aí, esse viado. Eu, pera aí, eu tô aqui sim, pera aí. On me all night. Não, ó, você vê como é que os caras é burro demais, né, velho? Tem um cara aqui que tá quase morrendo, a... O Vel'Koz. Aí a Caitlyn veio tá nele. Aí tem uma Caitlyn, vai lutar outra no cara que tá com a vida cheia, velho. Pelo amor de Deus, velho. É muita burrice, velho. Não é possível, velho. Oi.
Tô na MD5, cara. Boa, mano. Pra ouro? Pra ouro. Ô Neto, eu fui banido 14 dias, agora eu vou te subir platina, velho. Vou jogar naquela quantinha lá com você, velho. É? Ô, entra aí então, cara. Eu não acho que tá na MD5. Se você esperar um pouquinho, eu vou, velho. Beleza. Acabando aqui, vamos com CD. Fala isso. Só tá ganhando. Ô, Neto. Beleza, Shima. Eu joguei uma de Sony e uma de Tarik aqui. Carregar de Laoi aí, mano. Ô, oh, meu Tarik ficou 3,424, cara. Tá? Me. O cara falou assim: você vai de Sona mesmo contra uma Leona e uma Kate? Eu só peguei pra assim. Então eu vou de Tarik, cara. Aí. Aí o Draven nosso caiu, depois voltou. Deu bom, cara. Nossa, eu tava, nós estávamos jogando o deck e o Suri, né, velho? Caiu um Kha'Zix no nosso time, velho. O cara não deu um gank. Ficou 0/6, velho. Não deu gank e conseguiu morrer ainda, véio, um monte de vez. O Bulk aqui, não sei, cara. Os caras que entenderam como jogar, pelo menos hoje, né? Tipo assim, viu que a bot lane tava ganhando, o que o Jung fez? O Jung ficou só na bot. É. Não, então, mas você aproveita, velho, que depois começa a cair uns caras ruins no time, velho. Quando atualiza o MMR, velho. Quando tá ganhando, tem que aproveitar, velho. Eu falo, cara, Yasuo tem pedido o time. O cara tava com Yasuo e Yasuo desse cara ficou 5-12. Nossa, é uma merda, velho. Na mão desses caras aí. O cara não sabe que é jogar, né, velho? Isso aí que é o um foda. Sim. Igual alguém que eu conheço, né, mano? Só carrego, velho. Isso, Marião, Marião. É chama, malandro. O cara vê o... Como é que é? O Mordekaiser na moita e vai lá ainda, velho, o meu ADC, velho. Vai tomar no cu, outra bosta, velho. Outra merda, velho. Não nada. Vai tomar no cu, velho. Palmeiras tem dinheiro, fica pegando essas retranqueiras do caralho, velho. Você é palmeirense, mano? Eu não, velho. Perdeu essa bosta. Mas os caras estão mostrando aqui que o Felipão em 77 jogos ganhou 46, empatou 22 e teve 9 derrotas. Tá com timão da porra e não consegue jogar, velho. Não sei como.
Esses caras aqui é ruim demais, velho. Pelo amor de Deus, mano. Olha, o cara tá lá de... Vou descer, vai lá corpo a corpo com o cara, velho. Vai tomar no cu, mano. Janeta. Tá com alguma vitória grátis, Neto, ou não? Não tem vitória grátis MD5, mano. Tem, velho. Tem não, mano. Lógico que tem, velho. Se você perder essa MD5, você vai ganhar uma vitória grátis na próxima. Se você perder na próxima, você ganha duas vitórias grátis, velho. Fácil em subir, mano. Não sei onde você viu isso. Não, acho que não. Comigo, cara, foi assim, velho. Ué. Tá bom, assim. Trepa, né? Doutrinar, velho. Vai lá. Tomou banho de novo, cara. 14 dias, velho. Puta merda. Por quê? Xingar os caras, velho. Tava com 80 cara, PDL, véio. Mano. Faltava uma partida pra ir pra MD3, pra Platina 1. Começou a vir os joias raras. Platina 1? Sim. Não, acho que você tava, não tava Platina 4, porra. Capaz, porra. Tava quase diamante, feio. Partiu daqui, Led Shop. Foda. Já foi tirando dois mesmo. Isso que eu perdi um monte, senão já tava um, velho. Que leg shocks, pá. Uma Street Brown, cara. Del, estou conectando a nossa base com o mar aberto. O quê? O quê? Olha o tamanho da minha obra, velho. Estou conectando a nossa base aqui, o riozinho da nossa base até o marzão lá. Ah, bota fé. Tem que fazer até o bagulho do Enderman lá, mano. Eu já fiz, mano. A rodovia tá lá. Estou entrando para averiguar. Pega, nossa, mano, é uma viagem de bote, mano, de carrinho, velho. Demorou uns minutos pra chegar lá, velho. Ficou massa a ferrovia, velho. E aí, mano, beleza, velho? Bora, o Ananzinho? E jogou pra caralho naquele jogo lá, hein, mano. De boa, hein?
puder dar um like lá, se inscrever no canal, vale, pra dar uma força. Começando o canalzinho agora, pra... Vamos zoar com os amigos aqui. Mojang. Meu Deus, pegou fogo no bagulho aqui, velho. Meu Deus. Nice, mano. Tá... Pegou platina já, velho. De boa, hein. Quem tá falando, mano? Um cara aqui no chat, velho. Tô jogando aqui, jogando Aranzinho. Tá streamando, Shiba? Tô. Tô na streamada aqui, né, velho? Nossa. Cadê o link? Mandar o link aqui, mano. Tá naquele mesmo pico ainda. Ih, olha teu cavalo saiu do pico. Tem dois cavalos aqui. Ah, um é do D agora, ele conseguiu pegar com uma semana. Caralho, mano, tem... Que porra. Tem muita lhama aqui, tio. Cara, apareceu do nada, igual os cavalos, velho. Como é que é? Você pega o cavalo, aí você... ele vira seu? Oi? Cadê o cavalo vira seu diretão? Sim, você tem que dar maçã pra ele, daí domar ele, daí ele fica teu, velho. Aham, da hora, mano. Aqui, viado. Dé, olha em cima da torre do... Que nós fez ontem com o Dé, a quantidade de lhama, velho. Tá em cima da torre, velho. Eu acho que bugou, mano. Mano, tem muita lhama, tem muito filhote. Mas... também, mano. Olha em cima da... Porra, isso que eu tô falando, velho. Olha em cima do monumento, velho. Tem lhama lá, velho. Eu tô jogando com o Dé, com... Do Neto subir lá, lag. Eu vou subir lá, vou jogar com ele, peraí. Tô indo lá. Achei que você tá vindo jogar, velho. Tô jogando com ele agora. Vou lá, senão vai cair uns Nilba com ele. Mas é. É assim, velho, ó. Depois, tipo assim, você perdeu uma agora, você tem que ganhar pelo menos uma partida e pode perder o resto. Aí a próxima MD5, você vai ganhar uma vitória grátis. Aí se você ganhar mais uma e perder o resto, aí na próxima vai ter duas vitórias grátis, velho. É suave pra eu subir. Olha que massa, velho. O cara tem 303 o level dele, mano. Legal que ficou a borda aqui, velho. Eu protejo este lugar temendo a volta dos observadores. Tá na ferrovia, né? Tô. Você viu que demora que é pra chegar, velho? Meu Deus, velho. Que rolê. Que viagem. Nossa, aquela hora que eu tava conversando com você, fiquei umas 2 horas fazendo isso, velho. E acho que eu laguei, mano. Voltou. Pode ser jogar de Vlad, não, hein, mano. Tô entrando aí, Neto. Eu tô chutado, cara. Inteiro até chegar no pico, entendeu? Você vê que não é longe, mano. Vou jogar uma com minha devo. Se ajudar na subida, eu vou voltar para minhas obras aqui, velho. Tem o carrinho fantasma aí do Juke. Ih. Aham. Deixa eu ver aqui. Não, mano, isso demorou mais que 2 horas. É que eu já tinha feito até aquela parte, não sei se foi até uma parte. Eu fui até a parte do obsidian ali. Ô, meu, o carrinho tá massa, hein, meu, o carrinho de... O Marião viu, né? Cheguei no final. Útil. É, Deus não. Pulei aí, já. Também, né? Só, você é de sup? Quer fazer o quê? Quer que eu vá top? Quer que eu vá lá?
forte. Então bora. Esse dragão, dragão ancião, Shin. É o dragão ancião, velho. Ô, caralho, tem que mudar aqui o bagulho, velho. Aí, ó. Tô fazendo os dois, mano, mas tô conseguindo deixar mudando automática ainda, velho. Qual é que é dessa de redstone aqui, mano? Elas são tipo eletricidade, mano, pra eletrificar os rodoviazinhos aí. Ah, chegou. Do que você vai, lag? Olha, mano. Espera, vamos ver. Vai morrer. Pô, como é que a ult da Thalia faz pra você ficar em cima dela surfando? Você sabe? Ah, mano, eu não sei te dizer, mano. Como assim? É. Tipo assim, os caras clicam e ela vai surfando em cima da ult, véi. Tem que apertar R duas vezes? Eu não sei, velho. Eu já tentei umas par de coisas. Ou tem que ficar segurado R. Não me engano, tem que ficar segurado R. Nossa. Sai do que, Neto? Depende do que você escolher, mano. Você pega um. Você pode pegar. Que nem tem um ali, um Master, cara. Não sei se eu pego Tarik pra ajudar. Tô afim de jogar Tristana, mano. O Creeper ficou louco, velho, conseguindo. O cara tá fazendo uma Kai'Sa a... AD, mano. Esse era meu medo, cara. Soraka. Ai, coitado, será que não explode, velho? Vou pegar Tarik, então, cara. Não, você joga duas outras coisas, sei lá, mano. Não quer meter aquele habilitão? Se puxar ela, né, já é. Energizado e pronto para servir. Vai de Pyke, mano. Pykezão é zica, hein. Pica. Começar a jogar. Voltei. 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 Cara.
Sai daí, eu tô vaca. Ah, meu Deus do céu. Deu errado. Ah, o cara me falou aqui, velho. Opa. Tem que ultar e apertar o R de novo, velho. Tentar aqui. Agora, valeu aí, mano, pela dica. Como é que é? Tem que ultar e apertar o R de novo, aí você fica em cima da última. Sabe com eu e combate Vlad, você sabe, mano? Vai, Natão. Ela não respondeu, mano. O jogador tem que sempre ficar agressivo, mano. Você sabe fazer dar o combo do Vlad? Tá. O cara falou que não sabe não, mano. Tá vindo o maço por trás aqui. Filha da mar. Fica bush aqui, tenta pegar esse pela bush. Agora deu boa aqui, véi. Spikezão aqui tá jogando bem, mano. Pensa bem antes de puxar, véi. Pelo meio. Não, pelo meio não vai dar. Tem que pegar Soraka aqui. Espera, aí você vai vir pra nós. Oi, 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 ó. Nossa, então do céu. Vai. Ó, temos uma limpa aqui, véi. Tá nice. Você que deu first? Foi. Beleza. Não. Foi. Vou puxar essa wave aí, cara. Bom, cara.
Já dou mais um puxão aqui. Não, pode abrir. Pode abrir. Amanhã sai as skins infernal, hein, mano. Vamos ver como é que sai a Nico, velho. Amanhã sai Nico Prestígio. Tá falando sério que amanhã? É. Ô Vlad, o cara falou que o W você usa só pra sair das TF, velho. Você usa E, Q, R, Q, W. Ele falou que acha que é assim, mano. Puxou o Soraka, matou. Uma cor. O Veiga. Bora quebrar o mercado. Mais um que eu vou base, feliz. Vou voltar. Vou levar mais essa wave aqui. Bate na catapona. Olha, valeu. Fácil jogar aqui, meu Deus. O que foi isso, cara? O cara sai daqui e já morreu, véi. Nossa, velho, o dano dessa. Morri, comprar um itemzinho aqui. Ó, comprar o. Rabadão, né? Ah, vai vir um Master aqui. Tá dando, fora que tá dando um dano da porra, velho, esse W da Kai'Sa, velho. Isso, só parte, um Master aqui. Caralho, velho, essa cinza não morre, mano. Agora morreu, feliz. Ui, cara, um pouquinho mais pro lado você tinha. Vamos aqui, ver se ele não tá aqui. Vai pela bush lá, de direito e não pegar um, velho. Já fui agressivo aqui, mano. É o pior, cara. Relaxa, mano. Só sai. Ó, o Veigar. Nossa. Era pra consegue puxar um, velho?
quatro aqui, cara. Quatro aqui, mano. Tem bem aqui. Ah, foi isso. Tomei silence bem na cara, velho. Ó o rato, carai. Só esse jungle nosso, mano. Ruim, feliz. Vou fazer contra uma Kayle aqui, vem. Já que ele derrete todo mundo, vem. O Veigar, cara. Olha, nossa, Pyke quase deu penta, velho, um Pyke aqui, mano. Que ele errou a última ult, velho. Linda, cara, linda. Ajuda. Ah, mano, demoraram muito, cara. Eu não tinha um E. Aqui, ó. Vai encher vida não, porra. Vai encher vida não. Não precisava disso fazer isso, cara, mas... Levamos torre. Joga o taunt, porra. Black shot. Meu Deus, parece que tô jogando com um bot, sem maldade, cara. Sem maldade, né? Querer ser chato aí. Sei como que vocês perdem partida em Cielo, cara, na moral. É que tem hora que esses bots cai no nosso time, velho. Yeah. Ah, é só você ter um pouco de. Só você carrega qualquer jogo. Não, né? Tem como, véi. Tem, tô falando, cara. Não, eu nem tem, jogo mano. Tristando, véi. Pega um jogo solo aí pra ver se. Não, tanto que eu subi de time, né? Nesse elo pra platina, véi. Ah,
Os caras estavam falando de GG aqui já no nosso time, velho. No começo do jogo. Porque eu tinha morrido uma vez. Tamo top, planeta. Tá bem, tá bem. Já jogou alguma MDC, cara? Primeiro. Primeiro? Fica no cantinho da marca, dentro do cantinho da marca, ó. Só fica aqui, só espera. Que isso, cara? Cantinho da marca, pô. Vamos ver mid, mid. Os bobinhos aqui, ó. Só dei um pulo errado. Tá salvo, cara, tá salvo. Aprender aqui, cara. Nossa, peraí. Caetado. Não deu boa aqui, mano. Deu da GG já, mano. Calma. Meu Deus. Pra que isso, cara? Você achou que ia dar no GG ali, Neto? É, vambora. Ó, ganhei um baúzinho em cima, moleque. Isso, mas... Vou ajudar esse retardado aqui. Fazer espinhos. Ô, ratão. Quem deu boa, velho. Ganhamos aqui, velho. Mó da hora jogar de Thalia, mano. Verdade, Marião. Muito massa, velho, jogar Thalia, velho. Ai, caralho. Ô, mano. Tava chato pra caralho de Kai'Sa, mano. Você dava o W do cara, arrancava 30% da vida, mano. Você é louco, velho. Cai, esse AP é chato demais, véi. Boa, cara, isso aí. Carai, que isso, mano? Que isso, cara? Ai, cara. Tá coçando o cílio. Ele faz isso quando ele quer dar, véi. Aham, pisco o cu. Quando ele tá no cílio, ele fica fazendo isso, véi, chamando macho. Pisco o cu, pisco o cu. Caralho, por que eu tomei dano à torre, velho? Jogar uma de Kayle, velho. Meu Deus, o Mario tem tesão nesse boneco, velho. Acho muito da hora, velho. O sonho dele é jogar com esse boneco, velho. Pena que não tem skin. Pena que não tem. Ah, cala a boca, velho. Kaylezinho da hora demais, velho. Quase. Queria ter aquele juiz e aquele... Qual que é o daquele tem mesmo? Prateada, velho. Top demais, hein? Qual foi? Aquele prateada, velho. E aquele juíza muito da hora, velho. Você nem precisa andar direito no jogo. É só você ficar parado e atacando, velho. Que delícia, cara. Ó o penta, ó o penta, ó o penta, ó o penta. Ó o penta, ó o penta.
Penta kill. Ó o Penta, ó o Penta. Ui, se tivesse só que o outro morreu, não ia dar o Penta, velho. Suporta o Twitch, por favor. Falei pro cara fazer aqui, tá, é nóis que tá aqui, mano. Por isso tá, o cara tá perdendo. Aí, ó, o Shimo, só ganhei uma vitória, cara. O quê? Você falou que se eu ganhasse a primeira, eu ganhava pra contar como... Não, não, tipo assim, se você perder a MD5, aí depois quando você chegar na MD5 de novo, você ganha a vitória grátis. Mas tipo assim, mas depois que você perder a MD5. Tipo assim, aí depois que você chegar na MD5 de novo, a segunda vez, e perder ela, aí você ganha duas vitórias grátis pra próxima. Aí quando chegar na terceira vez, aí já tem duas vitórias grátis, velho. Por isso que é fácil subir, mano. Só você conseguindo chegar... Cara que vai jogando bastante tempo. Tem uma porcentagem um pouquinho de vitória, tipo assim... 50% mais de taxa de vitória, velho. Vai conseguindo subir de boa. Tô vindo jogar de Ashe agora, mano. Ashe é da hora de jogar, mano. O que você quer desse suporte? Então mesmo? O que você quiser, mano. O Britão não vai ficar muito bom com isso aqui, velho. Cara, o Nami fica foda, hein, com ela. Se eu souber, mano. Meta o louco aí. Vou tirar. Lulu. Os caras tá chato, hein? Jason, Orianna. Nossa, já levei um. Levei uma bomba do Dio, esse aqui já vem. Dream on. Dream on. Morgana. Morgana. Por que você vai ficar morgando? Na Sona? Ah, Sona você vai morrer, não. Mas que cavalo, velho. Sabe jogar The Nautilus, mano? Cara, nunca tentei. Nautilus é fácil. Ou, Nautilus é mais fácil de acertar, velho. Maluco, você não vai combinar com a morgando, ela tem escudo, velho. Vai de Nautilus, velho, que o range dele pra acertar o puxão é bem maior, velho. Mas eu não sei jogar. Será que eu vou de Nami? Mano, se de Nami você sabe? Sei. Então vai, né? Meu Deus, Nocturne top, velho. Puta que essa aqui vai ser rocha, velho. Podia ser Morgana mid e N suporte, né? Mais fácil. Que tá easy, hein? Só mais um levelzinho aqui vai dar. Ataca a distância já. But I don't know how. Because my bad.
Cara, eu quero assistir Coringa, velho. Puta que pariu. Trailer desse filme. Isso é estranho, você não gosta de filme, cara. 4 de outubro sai o filme, velho. Ah, tá o que, rapaz? O que que tem? Eu gosto de pau, velho. Pau bem roludo, se encher de ver. Ó o veiudão assim. Foi uma batida. Morri. O Mario ficou excitado, velho. Fiquei imaginando aqui, velho. Os caras da live dele vai achar que ele dá cu, velho. Já que eu sei, dá, velho. Mano, preciso configurar essa conta aqui, tá tudo estranho, velho. Thiago, pega a conta do Decão, velho, pra você jogar depois, ô lag. Ah, deixa o Decão jogar, velho. Vou jogar nessa aqui do Netão, vou deixar lá o diamante, velho, 14 dias. Quer que eu upe tua conta, mano? Aproveita. Tá de boa, velho, depois eu não consigo jogar também, os caras muito fortes, não adianta, velho. Igual o Deco, velho. Que pariu, né? Confia nas minhas calmas, né, ô Neto? Vamos de leve aí, porque a Shai Morgana vai querer ficar pocando nós. Vai. Level 2, você fica esperto pra não ir pra cima, beleza? Eles estão começando no red lá, ó, com o jungle. Então não vamos ter que nem aqui tão cedo, a não ser que ele venha level 10, que eu duvido que ele vai fazer isso. Não, fica sempre até de creep, mano, Neto. Presta atenção, com isso é sucesso. Ó, o goleirão, começou o goleiro. Esse é um contra o quê? Contra uma Morgana e uma Shaya. Mentira, cara. Goleirão. Não. Mas você viu, tipo, de um lado pegou em outro. Acho que tem outro. Joga com calma, Netão. Abre a skill. Olha bem. Essa partida aqui vai ser foda, não tem que jogar bem, velho. Se não quiser perder. Vai lá, Dezão. Beleza. Tentar entrar mais cedo amanhã. Beleza, Dezão. Falou, Dé. Vamos pra cima. Valeu, mano. Até amanhã. Bom game pra quem vai ficar jogando. Valeu, hein? Obrigado. Até mais, valeu. Mano. Forma pro bush aqui embaixo, velho. Pode guardar aí.
Vai, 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 na Morgana, vai na Morgana. Pode vir nessa, pode vir nessa mesmo. Ah, não é possível, cara. Que... Tá, pode deixar. Morri pra menstruação ali da. Menstruação? Quem é menstruação? Azaia. Olha os caras no bot, no mid. Nice mid, é nóis, caralho. Molhado pra eliminar. Tá de boa, hein, Verdanzinho, acho que vai ser. Ah não, mas tá aí, tá 22 ou 18, véio. Achei que eu tava mais easy, ó. Deixa ela puxar aí. Se o jungle fosse um pouquinho bom, agora ele viria aqui. Começar a acertar essas bolinhas aí, né? Aqui neto, aqui neto, aqui neto. Ainda tá jogando o quê? Nossa, acertar essas bolinhas aí, GG. Eles usaram algum spell? Não, só usou shield. Correram. O Majane tá jogando pra caralho aqui, véi. Ai, não deu pra chegar lá, cara, pra dar... Incendiar. Confia no snipe shot, não. Ah, não deu. Já deu. Peguei alguém lá atrás, aí. Tá. Olha o Drew vindo aqui, ó. Ah, mano, vontade de flechar e matar lá. Nossa, olha a life. Olha, não, olha aí. Não, mano. Ai, filho da puta. Matei a... Matou. Ué? Com a Luanda, velho. Tava treinando life. Eu achei que ela tinha voltado base, cara. Eu também achei. Quebrar esse barricado aí.
soltar a base. Não, não vai mais essa wave aqui, velho. Joga uma bolinha ali atrás. Onde? Aqui, porra! Aqui. Tem daqui a 20 segundos, tem ult. Meu Deus. Sei quem que é pior no top. Olá, né? Tá perdendo. Tô com o último, mano. Na hora que a Morgana soltar o Q, eu já vou estar em alguma delas, dos dois. Joga a bolinha e já era. Tem ult. Se a Morgana tiver mid lá, vou voltar na hora nela aqui. Vem, só vem. Morgana mid. Porra, cara. Nós avisamos, cara, mais de mil vezes. Puta, bolinha, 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 bolinha. Esqueci disso, cara. Oh, meu Deus, que saco, velho. Vai, vai, vai. É, GG, mano. Ganharam? Não, uma N desceu. Tá 3-0, mano. Jogando um aranzinho easy demais aqui, velho. Uma facinho, mano. Que porra de aran, velho. Vai pra tua. Muito easy, velho. Ah, o Hulk tá passando muita raiva, velho. Só cai troll no time, velho. Dá cara não, véio. Dá cara não. Tem que matar a Morgana pra dar essa puta aí, tem essa porra desse pulo, velho. Vem aqui, ó. Se ela for tirar pink, se ela for tirar, meter pink aqui. Vem! Puta, queria pegar uma barricadinha dessa, velho. Ela nos mostrou que valia a pena morrer pela liberdade. Então, nos voltamos contra os observadores. Quebra essa barricada, quebra ela. Aí não, né, então? Aí não, velho. Zorriu. Nossa, sai, tem um ult aqui. Onde, mano? Já voltei no cara aqui, devo morrer ainda, velho. Cara, os caras estão ficando fortes agora, mano.
Quase levamos ainda. Tem ult. Vamos divar. Deve ter vazado. Vem mid, matar mid, nós vamos. Do mid nós vamos pro. Ih, não dá pra matar mid. Sai, cara, sai, cara. Tem 4 aqui, mano. Porra, mano, mas você também não precisava ter. Fazer. Cara, não sei se acho que eu vou fazer turíbulo pra dar velocidade pra você. Vou mid pegar mais uma aqui, mais duas kills ali, não, não vou mudar o time daí. A diferença de mid é grande, cara. O lugar é ruim pra caralho, velho. Não, isso aí que é foda, velho. Uns animal desse no time, velho. Carregar é foda, mano. O cara deixou tão forte que ficou foda, pá. Eles vão se matar todo mundo lá, quer ver? Quero nem ver. Vou mid neto. Acho que eu tinha uma puxada agora. Nossa, velho, quadra aqui, mano. O cara falou na base pra não tomar o penta, velho. Ah, moleque. Verdade. Viado, nem pra deixar eu dar o penta, mano. Ia ser nice demais, hein. Suave aí, mano. Caralho, já tem isso novo, velho. Cabeçado. Bota nas costas. Ai,
aqui nem como fazer. Acho que nós dois fazemos, não, Neto. Entendi.